E aí galera do canal, beleza? Então pessoal, no vídeo de hoje eu senti a necessidade de informações no mundo da bike, né? Como assim informações? Muita gente vai começar a andar de bike, quer começar ou já pedala algum tempo e não sabe como fazer um remendo, como trocar uma câmera, como regular as marchas e enfim, tem muita coisa da mecânica básica que o pessoal não sabe fazer, né? E isso algumas pessoas que já pedalam um bom tempo, enfim. E nesse vídeo eu quis trazer várias informações, ou seja, um guia genérico, geral, sobre o mundo da bike, né? Só que é muita informação, pessoal. E eu fui ver no canal, tinha bastante coisa, já tem muitos vídeos feitos, só que pelo ranqueamento do YouTube acaba não aparecendo. Então quando a pessoa lá, como fazer um remendo, acaba não aparecendo o vídeo. E o vídeo tá bem explicativo, bem legal, no formato dos vídeos do canal aqui, que vocês já conhecem, gostam bastante, já sabe, aprende, tem uma facilidade de entendimento do vídeo, né? Então através disso, desses vídeos que já tem produzidos, eu criei uma playlist, né, aqui no YouTube, de um curso gratuito sobre tudo na bike. Então vou deixar ali embaixo o link. Então você que está começando no mundo da bike, você que já faz algum tempo que está no mundo da bike, quer saber como que funciona a mecânica, quer saber como funciona a mecânica básica, aprender a fazer remendo, aprender a tirar a roda traseira da bike, enfim, vários e vários detalhes. Eu vou deixar aqui embaixo esse link, que você vai conseguir entrar ali no link, automaticamente direcionado para a playlist, e lá na playlist vai ter todos os vídeos, são 60 e poucos vídeos, né, com muita informação bem interessante para você que está começando ou já pedala algum tempo e quer saber um pouco mais sobre como faz isso, aquilo outro. Então, espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo é mais para direcionar vocês para esse link, né? Caso vocês queiram compartilhar no WhatsApp ou no Facebook, ou aquele amigo, eu quero começar a pedalar, o que que eu faço, que bike eu compro, como isso, como aquilo, o que que é 24 marchas, o que que é 27 marchas, o que que é coroa dupla, enfim, né? Quais os grupos Shimano, várias informações, tá tudo ali naquele link do curso gratuito sobre bike. Então espero que vocês tenham gostado, não deixe de compartilhar o link com todo mundo que você conhece, com aquele amigo que quer começar a pedalar, enfim, né? São muitas informações preciosas, muitos vídeos que a gente fez aqui no canal, então são anos aí de trabalho fazendo vídeo para criar essa playlist e trazer isso um pouco melhor para vocês. Valeu, muito obrigado por assistir, ajuda a gente aí a divulgar, valeu, falou e até mais!